Então, e vamos embora. Vamos e firme que nem um leque. Peço pro livro porque a coisa é... Lá vamos nós, galera. Olha o movimento que ficou. Isso aqui não era assim, né? É que estão desviando aqui por dentro. Tem que tomar cuidado. Vamos tomar cuidado aqui que está perigoso. Então, num aperto que é só.
aí, galera, tá tumultuado o trânsito, só que a área que ficou embaixo d'água, né? Estão limpando, né? E aí fica impossível de andar aqui, ó. Não anda e para que ninguém suporta, né? Mas vamos que vamos. Devagarinho. Devagar, não dá merda. Bem tenso, mas a gente vai. A gente vai. Foi bem tensa essa greve. Se é porque a atenção tem que redobrar, né? Mas já estamos chegando. Já no hospital não passou. A proposta aqui por cima dessa ponte não passou água. Mas logo que baixar ali, já a água tapou todo o bairro. Aí o Bom Pastor só não subiu para a parte alta lá do hospital e tal. Mas tapou bastante aí. Abre pra ele aqui, Letícia, que eu não consigo alcançar. Bah, que sacrifício. Tu precisa ver o movimento de caminhão e carro. Meu Deus do céu. Pai, tu para ali na farmácia? Passa na da Luana ali, onde tu achar mais fácil. Ah, onde der pra me passar. É, eu para ali que eu desço, daí tu... Depois eu vou a pé. Não vai a pé, não. Eu vou pegar um aspirão. É, o doutor disse que a princípio é um gripão, né? Deu uma dose, um vírus, que a princípio parece ser uma gripe. Pode ser lá do Napa? Pode. Ah, então é mais, porque aí eu saio. Sim, por aqui. Sim, tem estacionamento. Tá, né? Mais fácil, eu acho. Acho. E eu que deu 3 dias de atestado. Dentro aí, dentro aí. Dentro. A escada bota em cima dessa porta. É do paninho, acho. Então o Lázaro. Aí deu 3 dias de atestado. Se continuar a segunda, tem que voltar. Vai voltar daí. Não vai melhorar. Diz que a princípio vai ser um gripão, né? Os pulmões me mostrou, tá tudo limpinho. A face também tá tudo limpo.
trabalha, né? Por sim. mais cuidado que tenha. Vai fazer uma ficha, se sim. a pessoa pega a caneta, tu já tá com. Aí não passa algo, se esquece, passa no bolso, já era. Já era. Tem que agora faz, termina o teu curso e tenta mudar o teu currículo. Ah, pior que não tem saída ali, né? Da ponte. Ah, é. Ah, mas eu posso dobrar para. Pode dobrar lá, ó. Cena do hospital. Que perigo. Tá muito. Vou dobrar pra lá, porque não vou sair por aí, tá horrível. Eu saio lá por o canto lá, não te preocupa que eu paro. Eu acho. Aqui não dá pra entrar. Eu paro aqui. Aqui, ó. Que lixão. Vou ali pegar o meu. Já vem. No meio da guerra. Estamos aí no meio da guerra e o Lázaro já foi um soldado ferido. Com tantas andanças. O que é que houve? Vão querer brigar de tudo. Que é jeitão tudo doido. Tudo dentro de chuva é chuva. É 200? 300. 300, né? É muita água. Esse foi 400 e olha o estrago. Imagina 300 milímetros. É para todo o Rio Grande do Sul? É. Não, para nós só. Só para nós? É, vem e... para nós toda essa chuva. Tá, mas aí se chove para a serra, dá enchente de novo. Dá de novo. Senhora, na faixa a senhora não precisa correr, né? A senhora tem que ter cuidado. Pra que correr em cima da faixa de segurança? Tem que correr, não. Nossa, eu vou descer na tua avó um pouquinho, tu vai pra casa? Vai descer na avó? Cara, agora não deu. Deixa eu ver. Eu perdi aquela hora. Eu fui na carona daqueles lá que vieram agora. Tu sabe que um quase me atropelou. Capaz. Lá na, sabe aquela esquina de baixo ali da rótula? Ele, da rótula não. Ali embaixo, agora vou te mostrar. E aí, o caminhão vinha, dobrou e a carroceria, duas bitrem, né? E a última de trás subiu por cima da calçada e eu vinha distraído. Meu Deus. Aí eu, quando eu olhei assim perto de mim, uma distância de um meio metro, eu vi aquele pneu preto assim. Meu Deus. E virei para trás, ela vinha assim, ó. Ia me pegar bem, mas bem pegar. E aí eu me apavorei, né? Ia morrer, nem. Não, ver. Mas só pulei para cima do. Nem barulho não fez, tu vê como é que é o mal, né? Mas Deus estava comigo, ele sempre está aí. Aí eu ouvi, pulei para cima do barranco. Quando aí eu subi no barranquinho, a roda passou debaixo da terra. Assim, me derrubava, entendeu? Sim, ia desmaiar.
armadilha pronta. Diz que eu fui para pegar o carro, para sair com o carro, fui porque ele não pegou. Aí eu disse, não, vou apertar. Pois é, viu o que eu te falei? Tá, mas... aquele dia que eu te falei? Mas quem sabe... o carro não pegou, te livramento. É, livrou, mostrou ali, então... tá bom. Quando veio, tu vinha de carro e ia dar no meio. Sabe, o diabo tá sempre pronto pra... arma o laço. Não, pra que ultrapassar? Não, porque... ah, tá. Ai, eu não ultrapasso. Outro caminhão, fez. Não, ele tá tentando passar. Eles vão derrubar esse treco aí. Vão. Eles não entenderam que não dá pra passar. Já botaram uma placa ali que desvia o obrigatório. Ah. Não, mas ele acha que dá pra passar. Não, ele passou e estragou, olha ali, ó. É. Estragou tudo. Mas sabe que não dá pra passar. É teimosia, tio. Entra tudo que é caminhão por é, aqui. Nem vai por a porta. Não, eu não vou, eu não vou. Nós viemos por cima, sim. Estou vindo por aqui. É. Ó, nessa esquina ali, ó. É. Ele entrou por cima lá, ó. Da calçada e tu vinha vindo. É, eu ia indo pra casa, ele veio pelas minhas costas. Que eu fiquei olhando ele lá pra frente e fui caminhando. Os monstros de caminhão, olha lá. Os carros estacionados ali, ó. Que perigo, tio. Meu Deus. Ó, meu carro. Ele é diferente, é preto embaixo, não é azul. Meu Deus do céu, rapaz. Tá um perigo, viaduto, ó. Sim, é o trânsito dos caminhão, né? Agora aquele monstro lá pra dobrar. Olha lá. Ó. Ligado foi reto. Olha, mas segurou o reto. Olha lá, olha lá tudo até a bancada, ó. De caminhão. É, mas depois se torna perigoso aqui também, né? Os caras descobrem que dá pra subir aqui. Subir aqui.